Essas duas senhoras de grande representatividade. Aqui estão pessoas que nós devemos assim lembrar o quanto a caminhada é longa e que o respeito aos mais velhos é fundamental. Falar de Batifúlia, falar de Casa Branca, falar da Irmandade da Boa Morte, da Irmandade Nossa Senhora do Rosário, São Benedito dos Homens Pretos de Salvador, falar da Irmandade de Nossa Senhora do Rosário, São Benedito dos Homens Pretos do Rio de Janeiro. Mais do que tradição, estamos falando de fé, de amor e de resistência. Eu quero ser breve nessas palavras, nesses dias de Pentecostes, que o Espírito Santo, que, lembrando João Paulo I, é masculino e feminino, fecunda toda a terra. Uma das irmãs mais antigas dessa casa. A sua família são fundadores dessa irmandade. Essa é a nossa Juraci Arruda. A família Arruda, com o pai dela, foram realmente os pilares da nossa casa. Minha mãe era baiana. E nós nos consideramos também baianos. E é um respeito muito grande cumprimentá-la pessoalmente. Babá Watimbelo Ruan, Lororocoré, Igbaredei Fé, Tirenicá Silaê, Bokurokura Ani, Ati Akunfuku, assim a mim. Eu agradeci em Orubá a todos, que somos todos os negros. Então, o dia de hoje, para mim, é um dia assim. Estou nascendo hoje de alegria, de amor e de coração. Com toda essa... Só rezei em Orubá, agradecendo a toda a ancestralidade que está aqui e que não está também. E a sua família, minha filha, por todo o seu amor, e vim me cumprimentar. Que a família Arruda, com a força da Arruda divina, que lhe proteja também, que esteja com a senhora de noite, noite e dia, viu? Algum é padre divino.
Ogum é patacori, ogum é mejemejê, ogum iê, ogum alabederum, ogum aladameja, ogum mejegê. Que nos dê sempre a vitória, a saúde, a confirmação, caminhos abertos, vidas e vidas e vigas. Caminhos e caminhos. Aqui pela Irmandade da Boa Morte, pela Irmandade do Rosário dos Pretos, dos Homens Pretos, pela Irmandade São Benedito. Eu estou por todas as minhas irmandades que eu sou, mas especialmente na Boa Morte, que eu estou aqui, né, que é uma trajetória muito grande. Foi 25 anos que eu tive que acompanhar essa Irmandade, para que eu tivesse hoje aqui como irmã. Sem susto, sem medo, sou oficial irmã da Boa Morte. E agradecendo também a Casa Branca, da onde eu sou berço, da onde eu sou feita, filha de mãe Teté, filha de mãe Tatá, entendeu? E todas aquela irmandade que está ali, da ancestralidade que já foi, né? Mãe Maci, né? minha mãe Teté, minha mãe Nitinha, né? Que era minha segunda mãe. Todos esses espíritos eu sei que estão aqui, feliz, alegre, por eu estar louvando o nome de todas elas, de todas. Entendeu? Eu peço aí a detalhe, a calaia na sua cabamboxé, o bitico, que distribua saúde, vida e alegria para todos que estão aqui. Que essa irmandade cada vez mais cresça, cresça e cresça. Na luz, na saúde, na felicidade, na harmonia, no amor, na compreensão. Que nunca falte o pão de cada dia. Que São Francisco de Assis possa abençoar a todos. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. A fé remove montanha. Tiver fé em mim, transformará montanha daqui para ali. Então, fé, meu filho, fé, coragem, persistência e boas obras. E vamos em frente.